Oh, vem fazer a partezinha de. Não, é rapidão pra eu ir narrando, se eu não vou fazer as duas coisas junto. Bom, vamos começar aí, a galerinha se estudando, soltando magia na tela. O Camisa já buscando o canto que ele tanto adora. Já tá conseguindo ali o canto. Disputa de magia. Bom foco, os dash aí dos joguinhos. Absorveu aí. Tá chegando perto da sua primeira barra. Jogou a magia de 3 hits. Avançou ali, deu trade dos golpes. Absorveu Camisa. Tá no canto, subiu bem no Horis. Leu bem aí o jumping do Evil Ryu. Bom foco, Zé Garrão. Tá saindo do canto da tela. Jogou. Boa confirmação após o chute fraco. Boa vantagem de vida aí pro Camisa. Tem uma barra contra duas do Evil Ryu. Evil Ryu sempre perigoso. Gastou uma barrinha aí na magia. Disputando magia ali. Camisa sempre paciente. Esperou o jumping. Deu Horis. Tentou uma frame trapzinha aí os joguinhos. Boa. Vai pegar? Pegou. Início do próximo round, o joguinho saiu andando que nem louco, buscando o Sagat. Boa disputa aí entre os jogadores. E aí? Oh, fala aqui com o WW, por favor. Ai, ai, ai. Fala aí com ele. Fala que eu tô transmitindo. Trapzinhas infinitas aí do Evil Ryu. O Sagat saiu bem aí. Disputa de fireball. Camisa sempre. Oh, boa. Boa anti-air ali. Camisa sólido na defesa, tomou um jumping, não quis gastar barra ali para combar brutalmente. Agora sim gastou. E confirmou aí no true. Nada, mano. Tudo bom? Como é que você tá? Tranquilo? 1-1. Boa disputa aí entre os dois. Começou tomando magia aí o Evil Ryu. Disputa de fireball. Bom, vamos lá, vamos lá. Disputa de magia. Fireball pra lá, fireball pra cá. Cleverson de aqui, Cleverson de lá. Camisa buscou o canto, acabou de gastar sua barra. Joguinhos aproximou, deu duas magias na cara do Sagat, tomou aí um chute médio para afastar, absorveu bem, agarrou, jogou no canto, bela framezinha, confirmou com Ultra, vai dar um bom dano, belo dano, consumiu boa parte da vida aí, bom tick throw do joguinhos, altas frame trap rolando, gastou aí sua barra com uma GX, não tinha por que guardar, e o Camisa torrando barra que nem louco, tentando buscar uma magia do Evil Ryu para encaixar com Ultra. Vamos ver se ele consegue. Cleverson. Belo jumping. 1-0. N2L, senhor joguinhos. Cleverson, magia. Nossa, ali a galera gostando de uma magia na cara mesmo, magia na fuça. Bom anti-air aí do Evil Ryu, subiu bem no reversal. Boa disputa aí, os joguinhos empurrando aos poucos o Sagat pro canto. Defendendo bem, mas acabou tomando a rasteira. Tentou a trapzinha. Boa, inverteu de lado. Belo baitzinho aí do... Eia! Mais safado ainda foi os joguinhos que utilizou a sua barra para manter-se no alto ali. Eu acho que a ideia do Camisa foi muito boa, do joguinhos melhor ainda de aproveitar o aéreo para queimar sua barra no Tatsu ali e manter no ar. Bom jumping, apesar da defesa. Gastou a magia.
belo aí o aéreo, não saiu o anti-air, o gancho ali. Tá disputado, né? Os dois aí estão com, obviamente, o Wave Hill com uma boa vantagem de vida, mas qualquer coisa no Wave Hill pode consumir fácil isso daí. Deu trade aí, mais vantagem pro Wave Hill, que tá perto da sua vitória. Gastou a barra. E acabou morrendo, boa, foi bem paciente. Boa, Magia X. Vai vir combo bruto pela frente. Disputa de magia. Eita, foi estranho esse jumping aí, mas agora sim. Agora puniu bem. Gastando barra. Belo combo. Boa execução dos joguinhos aí. Garantiu aí uns 400 e tralala de dano. Tiger Knee aí. Cleverson pulou, GG. 2-0, N2L. Ah, não, não, não. Desculpa, desculpa. 1-1. Achei que tinha ganhado o primeiro round. Deu tradezinho ali, quase pegou o pezão do Sagat. Nossa, bela subida aí. Arriscou, sem dó. Tomou um tick throw. Saiu bem do agarrão, gastou a barra. Os dois aí não tem pra que economizar, estão gastando mesmo. Toma magia de 3 hit, belo aí, mas estava longe, hein. Vamos ver o que vem a punição. Vai ser bruta, vai, né? Qualquer coisa é bruta aí contra a vida do Evil Hill. Vai vir uma magia, vai vir outra, o que vem pela frente? Não, veio um agarrão desprezível e mandou pro as costas do Hill no chão. 1-1. Sagat wins. Boa disputa de magia entre os dois. Belo low aí. Disputa de futs ali. Joguinhos apertando bastante botão, tentando esperar um botão para acabar punindo com med magia. Ou med tatus, enfim. Mas o camisa tá lendo bem, tá apertando o med na hora certa para manter afastado. Aproximou. Belo. Agarrou o focus. Tentou uma trapzinha. Deu trade ali no anti-air, mas mantém no canto. Exo kick no EX para manter no chão. Acabou tomando agarrão. Tentou macetezinho de novo. Agora poderia dar certo, já que no joguinho não tinha barra. Ah, tá. Vamos ver como é que sai o joguinho. Saiu com um teleportezinho da vitória. Subiu. Subiu pra Deus. E foi pra Jesus. Tomou um gancho no peito ali. Acabou abrindo a ferida novamente. Chutezinho do Sagat pra manter a distância. Belo jumping. Foi um bom dano aí. Subiu sem dó. Bom combo aí do... Bela punição aí do Focus. Ô, você pagou? Tem. Boa disputa de magia aí, os dois do outro lado da tela. Um bom trade aí pro Sagat. Tá na vantagem, podia ter subido. Tentando um trapzinho ali. Putz, podia ter vindo ali o Ultra. Belo dive. Tentou auto strap ali. Veio a magia pelo alto. Uma, dois. Mais uma vitória para o senhor Joguinhos. 2-1. Bom combo aí. Lá se foi 400 de vida do Sagat. Tentou ali um tick throw. Bom axel kick, mas foi o médio. Stunou.
boa disputa aí de magia, tela e tal. Sagat numa boa desvantagem, subiu no Horus. Acho que podia arriscar em algum momento, mas não gastando barra, né? Vai vir o próximo round, sem barra fica complicado. Podia ter guardado, acabou gastando. Belo anti-air aí do camisa. Acabou tomando um agarrão assim bem imprevisível, subiu de novo. Tentou overhead. Conseguiu o agarrão, botou no canto o Ryu. Vamos ver o que o joguinhos aí vai sair pra sair. Nada. Tá com a vida meio que escassa. Tem 4 barras ali, não deve gastar. Afinal tem um próximo round pela frente, provavelmente. Quem gastou barra foi o camisa. Não vi muito porquê. É. Não sei por que ele gastou. Boa. Eita, dropou ali. Podia ter levado porque os combos. É verdade. Ô, você tem que jogar, mano. Você que vai jogar lá, você pega o tempo dos bagulho aí. Boa magia aí. Caraca. Bastante trap, hein. Estudando os dois ali, pé passando por cima, por baixo. Belo anti-air. Belo anti-air aí. Gastando barra. Gastação de barra, vamos ver o que vem. Belo, chute médio, Red Foxes e GG. Você quer narrar? Você quer que eu faça o quê? Mano. Não vou mais narrar. É a dança do machixe. Pulou pra frente, olha lá. E o belo jumping, inclusive, eu diria. Magiazinha. E essa frame trap aí rolando na tela. Tentando pescar botão. Bom ali o Focus, mas não pegou o recover. Subiu que nem louco. Vamos ver a punição. Ultra. Tentou um tick throw ali, saiu bem. O camisa vai, tá vendo, buscando uma magia ali pra punir com ultra. Vamos ver se ele consegue. Dropou, acabou tomando agarrão. Disputa de magia, o acabou quase, saiu bem ali do agarrão. Camisa... Boa, boa leitura. Boa leitura, foi a magia de 3 hits. Nossa, tô com mó sono, velho. Tá ali, vai ser o verdinho. Ah não, é isso. Ah não. Bom combo aí do Evil Ryu, stunou. Belo resetzinho aí com agarrão. Não tinha por que continuar o combo. Belo anti-air. Vai chipar? Não. Só esperou a mão da farofa coçar. E foi. Belo combo aí do joguinhos. Finalizou aqui com uma magia X, mas enfim.